Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, estamos aqui hoje para dar uma olhada no Age of Empires 4. É isso aí, uma das franquias que eu adoro. Na verdade eu não vou falar franquias porque eu só joguei o 2, o 1 eu joguei bem pouco, e quando saiu o 3 eu não gostei muito do 3, então vamos dar mais o 2, eu sou viciado, eu jogo até hoje, de vez em quando eu instalo, jogo umas partidas online com os amigos e tal. Não sou, eu sou casual, não sou nerd de Age of Empires, tem uns vídeos no YouTube aí que os caras são malucos. Não, eu jogo normal ali, eu jogava campanha, gostava de jogar campanha, pra ver a história do mundo e tal. Eu gostava de jogar às vezes com meus amigos online, então não sou lá muito bom, não sei as melhores estratégias, mas é um jogo que sempre eu gostei muito. E a gente tá agora aí pra sair o 4, tá todo mundo falando muito bem, eu já vi algumas coisas, e esse é o primeiro trailer de gameplay bem completo aí, realmente, que o jogo tá trazendo. A gente pode ver que ele é basicamente Age of Empires, não tem muito o que falar. Ele é bem similar ao 2, assim, se você for olhar. Até a própria próprio visual, né? Apesar de ele estar com, né, o visual bem renovado, né? Agora para os novos, para nova geração e tal, com novas tecnologias. Mas pode ver que o estilo dele é mais parecido com o 4 do que com o 3. Quem jogou o 3 vai estar ligado aí. Eu joguei um pouco só do 3, né? Não gostei. Então eu joguei só quando lançou mesmo para ver se ia ser bom. E não gostei, mas ele é mais parecido com o 2 do que com o 3 na parte visual, assim. Acho que é isso que eles estão tentando mais dar essa pegada, já que eu acho que no geral a galera não aceitou muito bem o 3, assim, né? Tanto que a comunidade maior aí do Age of Empires, a maioria fica no 2, né? Mas estamos vendo aí que é bem... é Age 2, cara. É o Age 2 feito de novo, com novos gráficos, e deve ter novas mecânicas e tal, tá bonito. A gente tá vendo aí agora a Field of Age, com os mongóis e os chineses. Mongóis ou mongols? Agora eu não sei, mas é um dos dois. Desculpa se eu falei errado. Mas estamos aí, e cara, assim, não tem muito o que comentar. Tem que comentar que tá bonito, tá bem legal o gráfico. E aí tem essa característica, né, que o povo da Mongólia, não vou falar porque eu não sei qual é o plural, eles são nômades, né, na vida real, né, eram nômades, né, não são mais, que não tem mais. Mas então, legal isso de você poder tirar as suas construções, né? Sua construção tá lá, você pode levantar acampamento e se mudar pra algum outro lugar, né? Bem legal esse detalhe aí. Não lembro se tinha no 2, vou ser sincero, não é um povo que eu jogava muito. Não jogava muito com o povo da Mongólia, mas pode ser que tenha no 2, mas não sei. Pode ser uma mecânica nova aí que eles estão mostrando. Mas, no geral, assim, esse trailer mostra bastante disso que eu falei. Eu acho que eles estão buscando essa volta às origens do 2, digamos assim, essa similaridade. Pra ficar bem legal, mas ó, isso aí é novo, hein? Isso aí não dá pra fazer no 2. Que da hora. Você vai fazer tipo meio com uma emboscada, né? Porque no 2, as árvores, né? As florestas que tinham é praticamente concreto. Você não conseguia passar pelo meio das árvores. Você tinha que derrubar elas lá com os seus villagers pra você poder realmente passar. E agora não, pelo visto dá pra você se esconder dentro das árvores pra você fazer umas emboscadas legais aí. Legal, um novo. Dá uma adição nova aí, um novo estilo de combate, né, que você pode ter. Da hora, tá aí ela dos castelos aí. Era, né, não ela. Era dos castelos com os da Índia, né, pelo que apareceu ali. E os ingleses, muito loucos, elefantes sempre, né. Uma das armas mais da hora do Age of Empires. Legal aí batalhem com na porta do castelo, né, um ataque de vez. Os outros ali era mais batalha campal que passou pra agora. Da hora, olha o jeito que... nossa, que da hora o jeito que destrói aí o muro, né, ali no caso a grade, o portão, né. Muito legal o sistema de partículas aí, olha que da hora. Vai caindo aos pouquinhos aí, nossa, aí desmorona completo. Da hora, né, muito legal. Isso no outro jogo também tinha, no 2 já tinha mais ou menos isso, né. Só que como era tudo imagem, né, não era um objeto em 3D. Era só uma imagem, a imagem dava uma mexida, né. Agora que você vê as partículas caindo ali, ficou bem da hora. E agora aí era imperial de novo, o povo da Mongólia contra os chineses. Tá bonito mesmo, hein? Ó, a iluminação tá legal. A renovação, né, dos modelos. Que é parecido ainda com os mesmos modelos que tinham antigamente, né? Com aquelas pinturas que eram muito lindas do Age of Empires 2. E agora colocaram em 3D, ficou bem legal. Pra mim tá bem mais bonito que o 3, não tem nem comparação. O 3 eu achei que ele ficou meio estranho. Não sei o que eles fizeram. Mas tá bem da hora, olha aí as formações. Olha a galera saindo pelo portãozinho. Mó da hora, você viu ali na frente, ó. Bater, ó. Ah, o cara passando aí, soprando a corneta pra deixar a galera, né, mais encorajada.
Show de bola, pô. Várias... Esse negócio de poder mudar de câmera é uma parada que vai ser legal. Porque no 2 não dava, né? No 2 não dá pra você mudar muito de câmera. Agora não, você vai poder ver as batalhas. Dá pra você, taticamente, controlar muito mais o ambiente da batalha, né, cara? Bem legal isso aí. E tá aí, cara. Muito da hora. É Age 2, cara. Você pode ver que não... A diferença realmente é gráfica, não tem... A gameplay parece ser bem parecida mesmo, né? É um jogo de estratégia, afinal de contas, não precisa mudar muito. O 2 já era um jogo excelente já, não tinha muitas falhas, assim, digamos, nesse quesito, né? Principalmente no quesito de gameplay. Mas tá aí, mais uma vez, que bonito, hein? A derrubada do castelo. Bem legal ver isso, olha aí. Olha que da hora, agora é uma compilada, acho, de várias civilizações. Mas é isso aí, pessoal. Se você gostou, a gente tá chegando no final aqui desse trailer. Deixa aquele joinha maroto, não esquece de seguir as nossas redes sociais, se inscreve no canal, clica no sininho, e é isso aí. Eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo, e também...